ordinária da 20ª legislatura. A presidência solicita que as deputadas e os deputados façam seu registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício da Câmara Municipal de Ouro Preto, solicitando os encaminhamentos da audiência da empresa Saneouro, realizada em 14/3/23, por essa comissão. A presidência acusa o recebimento do projeto de lei 358/2023, no primeiro turno, do qual designou como relator o deputado João Magalhães para parecer sobre emendas de plenário. Passa-se a primeira fase do ato do dia, que compreende discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Presidente. Está suspensa a presente reunião. Ok. Passe-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições de apreciação do plenário. Projeto de lei 358/2023, primeiro turno, estabelece a estrutura orgânica do Poder Executivo do Estado e dá outras providências. Autor, governador Romeu Zema Neto. Discussão e votação de parecer sobre emenda apresentada em plenário. Parecer sobre as emendas de 4 a 71, apresentada em plenário ao projeto de lei número 358/2023. De autoria do governador do Estado, o projeto de lei número 358/2023, encaminhado por meio da mensagem 8/2023, estabelece a estrutura orgânica do Poder Executivo do Estado e dá outras providências. Em seu exame preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça, CCJ, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma substitutiva número 1. A Comissão de Administração Pública opinou pela aprovação da matéria na forma do substitutivo número 2. A Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária opinou pela aprovação da matéria na forma do substitutivo número 3. Na fase de discussão, no projeto em primeiro turno, foram apresentadas em plenário 71 emendas, que vem a esta comissão para receber parecer nos termos do artigo 188, parágrafo 2º do regimento interno. O projeto de lei análise promove alterações na estrutura orgânica do Poder Executivo, notadamente no âmbito da administração pública direta, com vista ao aperfeiçoamento e otimização da gestão pública e, por consequência, ao incremento da eficiência na prestação de serviços públicos. Foram apresentados em plenário 71 emendas ao projeto. As emendas número 4, 5, 7, 13, 14, 15, 18, 19, 29, 35, 45, 57, 60 e 70, por acarretarem aumento de despesa em projeto de iniciativa privativa do governador, devem ser rejeitadas. As emendas 6, 8 a 12, 16, 20 a 23. As emendas número 6, 8 a 12, 16, 20 a 23, 28, 30 a 34, 37 a 44, 46, 48 a 52. 54 a 56, 58, 59, 62, 64 a 69 e 71,
por contrariarem frontalmente a premissa da proposta contida no substitutivo aprovada por essa comissão, devem ser rejeitados. A emenda número 61, por falta de pertinência e inadequação da espécie normativa, deve ser rejeitada. Analisando as emendas apresentadas em plenário, entendemos que algumas delas merecem ser acolhidas de forma total ou parcial. Além disso, a proposição ainda merece aprimoramentos de ordem de mérito, de redação e técnico-legislativa, razão pela qual apresentamos o substitutivo número 4 a seguir redigido. As alterações de técnico-legislativa resultaram na aglutinação de determinados dispositivos com modificação da organização e estrutura do texto, especialmente em razão da incorporação de ideias contidas em algumas das emendas em plenário, bem como sugestões apresentadas em comissão e do Poder Executivo. Destacamos ainda a alteração proveniente do acolhimento parcial de sugestão de emenda apresentada pela deputada Beatriz Cerqueira perante a Comissão de Administração Pública, no intuito de retirar a subordinação do Conselho Estadual de Saúde à Secretaria de Estado de Saúde. Com relação à ideia contida na emenda 17, de autoria do deputado Jean Freire, entendemos que ela configura importante aperfeiçoamento nas competências da Secretaria de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, SEAPA, razão pela qual encontra-se contemplada no texto substitutivo número 4, que ora apresentamos. Quanto à emenda 18, de autoria do deputado professor Creighton, entendemos que a sua ideia deve ser parcialmente catada, porém, sem exigência de que a autoria de controle feita pela CGE seja obrigatoriamente externa, evitando-se, assim, criação de despesas não contempladas no orçamento. A emenda número 19, de autoria do deputado professor Creighton, merece parcial acolhimento, com a previsão do arquivo público mineiro na estrutura da Secult. Providência essa contemplada no substitutivo número 4, razão pela qual a referida emenda encontra-se parcialmente contemplada. A emenda número 36, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, que prevê o envio a esta casa de projeto de lei complementar contendo a lei orgânica da Polícia Penal, está sendo acolhida. Além disso, a emenda número 37 do mesmo parlamentar, que trata do acesso ao banco de dados e recursos tecnológicos que suporta as atividades do DETRAN-MG pela Polícia Civil, foi acolhida em parte e incorporada ao substitutivo. No que se refere à emenda número 43, de autoria da deputada Macaé Varisto, entendemos que as atividades de promoção e educação, informação e capacitação, com vista à redução do uso problemático de drogas, lícitas e ilícitas, bem como de promoção do atendimento à inclusão social ao dependente químico, são importantes para a política pública. Contudo, entendemos que elas devem estar entre as competências da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, SEJUSP, e não na Secretaria de Desenvolvimento Social, SEDES. Sendo assim, esta emenda encontra-se parcialmente acolhida pelo substitutivo número 4, ora apresentado. A emenda número 47, de autoria coletiva das deputadas Bela Gonçalves, Lohana e Beatriz Cerqueira, merece acolhimento, excluindo-se a ideia da proposição de criar como competências do SEPA as atribuições de definir a política estadual de conservação de solos e de sugerir medidas de incentivo à implantação de planos de manejo e conservação de solos e de recuperação dos solos degradados. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 358/23 na forma do substitutivo número 4 a seguir redigido e pela rejeição das emendas 4, 5, 6, 7 a 16, 18 a 35, 37 a 46, 48 a 52, 54 a 62 e 64 a 71. Com a aprovação do substitutivo número 4, ficam prejudicadas as emendas 17, 36 e 47. Esse é o relatório em discussão. Para discutir, presidente. No decorrer
No decorrer da discussão, foram apresentadas 10 emendas, que farei a leitura. Emenda número 3. Essas emendas foram apresentadas diretamente à comissão. Então não foram, elas não foram publicadas conforme o regimento e nem mencionadas no parecer. Proposta de emenda número 130, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Suprima-se a expressão por subordinação administrativa do inciso 1º do parágrafo único do artigo 42. Acrescente-se o inciso 10 ao artigo 43 do substitutivo número 3 ao PL 358 de 2003. Artigo 43, inciso 10, Conselho Estadual de Saúde. Emenda número 131, de autoria da deputada Ana Paula Siqueira. Suprima-se o inciso 1º do artigo 25, acrescentando onde couber o seguinte artigo. Artigo, compõe a estrutura básica da SEDES, a Subsecretaria de Política para Mulheres, com a competência para 1. Formular diretrizes, promover políticas em todos os níveis de administração pública, direto e indireto, visando a eliminação das discriminações que atingem a mulher, garantindo condições de liberdade e equidade de direitos, assegurando sua plena participação nas atividades políticas, sociais, econômicas e culturais do Estado. 2. Estimular e apoiar e desenvolver o estudo e o debate da condição da mulher mineira, observando as especificidades das diferentes regiões do Estado. 3. Propor medidas voltadas à prevenção e ao enfrentamento de todas as formas de violência contra as mulheres e meninas, levando em conta a interseccionalidade e a necessidade de estabelecer maior proteção àquelas que acumulam vulnerabilidades. 4. Acompanhar as estatísticas relacionadas à violência sofrida por mulheres, por meninas e mulheres, manter interlocução com os órgãos de segurança pública e com o Ministério Público. 5. Executar a política estadual de proteção e acolhimento às mulheres vítimas dos crimes dolosos contra a vida e dos crimes contra a dignidade sexual. 6. Desenvolver programas e projetos de diferentes áreas de atuação, visando a inclusão social das mulheres de baixa renda, o estímulo ao empreendedorismo e a autonomia econômica das mulheres. 7. Promover a realização de estudos, pesquisa e debates sobre a situação da mulher e sobre as políticas públicas de gênero. 8. Executar as ações do Plano Estadual de Política para as Mulheres. 9. Dar suporte aos municípios para efetivação de políticas para as mulheres. Parágrafo único. Integra a área de competência da Subsecretaria de Política para as Mulheres, por subordinação administrativa, o Conselho Estadual da Mulher. 100. Emenda 132, de autoria da deputada Ana Paula Siqueira. Desse a seguinte redação ao inciso 7º do artigo 35. Artigo 35, inciso 7º, Subsecretaria de Prevenção Social à Criminalidade, a qual se subordinam a Superintendência de Política e Prevenção Comunitárias e Juventude, com 3 unidades a elas subordinadas, b, Superintendência de Política e Prevenção Penais e Ações Municipais, com 3 unidades a elas subordinadas, c, Unidade de Prevenção à Criminalidade. Emenda 133, de autoria do deputado delegado Cristiano Xavier e deputada delegada Sheila. Desse a seguinte redação ao artigo 90. Artigo 90, artigo 5º, inciso A. Artigo 5º. A lei número 15.962, de 30 de dezembro de 2005, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 5º A.
serão devidos honorários aos agentes públicos e servidores da Polícia Civil, ativos e inativos ou aposentados, que em caráter eventual, de maneira adicional às suas atribuições regulares, exercerem a função de auxiliar ou membro de banca examinadora em processo de habilitação, controle e reabilitação de condutor de veículo automotor, de competência da Coordenadoria Estadual de Gestão de Trânsito da CEPLAG, na forma definitiva em regulamento. Na forma definida em regulamento. Parágrafo 2º. As funções de auxiliar ou membro de banca examinadora em processo de habilitação, controle e reabilitação de condutor de veículo automotor, de competência da Coordenadoria Estadual de Gestão de Trânsito da CEPLAG, serão exercidas por agentes públicos e servidores da Polícia Civil com habilitação para a função e aprovados em processo de seleção na forma definitiva, na forma definida em regulamento. Proposta de emenda 134, de autoria das deputadas Leninha, Ana Paula Siqueira, André Jesus, Beatriz Cerqueira, Bela Gonçalves, e dos deputados Celinho Citrocel, Cristiano Silveira, doutor Jean Freire, Leleco Pimentel, deputada Lohana, deputada Macaé Varisto, deputado Lucas Lasmar, deputado Marquinhos Lemos, professor Cleito e deputado Ulisses Gomes. Acrescente-se ao artigo 25, seguinte inciso 10º. Superintendência de Segurança Alimentar Nutricional. Emenda número 135, dos mesmos, assinada pelo mesmo coletivo de deputados da emenda anterior. Acrescente-se ao artigo 15, inciso 3º, a seguinte alínea C, Superintendência de Territórios Coletivos. Emenda 136, de autoria do deputado professor Cleiton. Desse ao caput do artigo 20, a seguinte redação, e acrescente-se o inciso 17 ao artigo 20, o inciso 4 ao artigo 21, renumerando-se os demais incisos e suprima-se o artigo 10. O inciso 10 do artigo 24 e o inciso 8º do artigo 25. Artigo 20. A Secretaria de Estado de Cultura e Turismo e Esporte, SECULT, tem como competência planejar, organizar, dirigir, coordenar, executar, controlar e avaliar as ações setoriais a cargo do Estado relativas. 17. A promoção do esporte, da atividade física e do lazer. Artigo 21. Inciso 4º. Subsecretaria de Esportes, a qual se subordinam a Coordenação Estratégica de Políticas Esportivas, Superintendência de Programas Esportivos com duas unidades a elas subordinadas, Superintendência de Fomento e Incentivo ao Esporte, com duas unidades a elas subordinadas. Emenda 137, de autoria do deputado professor Cleito. Acrescente o seguinte parágrafo 2º ao artigo 175. Artigo 175, parágrafo 2º. Os servidores a que se refere o caput só poderão integrar as carreiras previstas na Lei 15.301/2004, em seu artigo 1º, inciso 4º, 5º e 6º, excetuando-se apenas o caso de exceção para as estruturas que compõem a Coordenadoria Estadual de Gestão de Trânsito, 7, descritas no inciso 12 do artigo 40. Emenda número 138, de autoria do deputado professor Cleito. Desse nova redação ao artigo 83 da presente lei. Artigo 83. O inciso 2º do caput do artigo 3º da Lei 15.301/2004 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 3º, inciso 2º. Na Polícia Civil do Estado de Minas Gerais e na Coordenadoria Estadual de Gestão de Trânsito 7, que compõe a estrutura da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, os cargos das carreiras auxiliares da Polícia Civil e de atividades governamentais, técnico assistente da Polícia Civil e de atividades governamentais, analista da Polícia Civil e de atividades governamentais. Emenda número 139, assinada pelas deputadas Alê Portela, Chiara Biondini, Ione Pinheiro, Lúcia Falcão,
Marli Ribeiro e Nayara Rocha. Delegada Sheila Maria Clara Marra. Desse seu artigo 25, inciso 1º, a seguinte redação. Artigo 25 compõe a estrutura básica da CEDES, além do previsto nos incisos 1 a 4, 1 a 6º, do parágrafo 1º do artigo 13, 1, Subsecretaria de Política e Direitos das Mulheres. Emenda número 140, de autoria do deputado professor Cleito. Acrescente o seguinte artigo 85, enumerando-se os demais. Artigo 85. O artigo 6º da Lei 15.301, de 2004, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 6º. A mudança de lotação de cargos e a transferência de servidores entre os órgãos e as entidades do Poder Executivo somente serão permitidas dentro da mesma carreira. Parágrafo 1º. A transferência de servidor, nos termos do caput desse artigo, fica condicionada à existência de vaga no órgão ou entidade para o qual o servidor será transferido, nos termos da legislação vigente, respeitada a carga horária do cargo ocupado pelo servidor e a anuência dos órgãos e entidades envolvidos. Parágrafo 2º. O servidor descrito nos incisos 5º, 6º e 12º do artigo 1º, que no momento da criação da Coordenadoria Estadual de Gestão do Trânsito 7, não estiver exercendo suas funções de Coordenadoria Estadual de Gestão de Trânsito, DETRAN, só poderá ser movido para a CEPLAG com sua anuência. O relator opina parecer pela rejeição de todas essas emendas. Suspendo para mais um minuto, que chegou mais uma proposta de emenda. E da deputada delegada Sheila. Emenda número 141. Acrescente-se ao artigo 75A. Artigo 75A. O produto de arrecadação da taxa que se refere à tabela D, anexa à Lei 6.763, em 6 de dezembro de 1975, será aplicado um percentual mínimo de 20% exclusivamente na estruturação e reequipamento das unidades operacionais da Polícia Civil de Minas Gerais. Parágrafo 1º. São divisões operacionais, delegacias regionais de Polícia Civil, delegacias de comarca, divisões especializadas, delegacias especializadas, além do posto, de postos integrados de perícia médica, que devem reunir a perícia técnica, científica e postos médicos e legais. Parágrafo 2º. Considera-se estruturação e recuperação a estruturação tecnológica, logística, física, aquisição de imóveis, construção, reformas e ampliações prediais, aquisição de mobiliário, tecnologia e outros bens móveis e aparelhamento voltado para a produção de informação e inteligência afetos à investigação criminal da Polícia Civil. Parágrafo 3º. Decreto deverá estabelecer regras no prazo de 90 dias para determinação da ordem de prioridade aplicação dessa receita. Parágrafo 3º. O decreto deverá considerar as unidades previstas em resolução da chefia de Polícia Civil de difícil lotação como prioritárias. Parágrafo 5º. A fonte de receita prevista nesse artigo, na forma que se encontra na Lei 6.763, de 26 de dezembro de 1975, anexo D, por 10 anos, mesmo que ocorra alterações da presente lei com alterações das taxas relativas aos serviços de trânsito. Parágrafo 6º. A Polícia Civil apresentará, 31 de julho de cada ano, o plano de execução para efetivação do previsto nesse artigo e em decreto, ficando submetido à análise da Secretaria de Planejamento e Gestão. O relator também dá parecer contrário a esse emenda.
e deixo receber essa emenda por a mesma ser inconstitucional. Em discussão, a emenda. Em discussão, o parecer, juntamente com as emendas. O parecer será global. Deputada Beatriz Cerqueira tem a palavra por até 10 minutos para discutir o parecer. Presidente, boa tarde. Boa tarde aos colegas parlamentares. Eu quero dar boa tarde aos servidores públicos, servidoras que estão aqui acompanhando os trabalhos, pessoal da educação, pessoal da segurança pública, pessoal do CISIP-SENG, né, que eu estou vendo por aqui. Então, quero cumprimentá-los. Né, dizer do nosso posicionamento. Primeiro, em relação à reforma, nós votaremos contra a reforma, considerando que várias questões ainda precisam ser resolvidas. Notadamente, é preciso que o governo entenda que ele não pode utilizar um instrumento de reorganização administrativa para promover profundas alterações em toda a estrutura do meio ambiente. Nós que fizemos muita luta no último período, nós estamos enfrentando aí minerações ilegais, irregulares, que são pacificadas pelo governo, né? É o governo do Estado que deu autorização para a Guti se tornar uma mineradora atuante na Serra do Curral. Nós temos minerações que hoje são alvo de investigações da Polícia Federal. Então, não é o lugar. Não é o lugar uma reorganização administrativa para tentar empurrar a goela abaixo da sociedade uma reestruturação em relação a toda a estrutura do meio ambiente aqui no nosso estado. Nós temos muitos problemas e não essa reorganização, essa mudança estrutural, ela vai fragilizar, se não desmontar a estrutura de fiscalização na área do meio ambiente do estado. Então, eu quero fazer essa primeira pontuação. A segunda é também lamentar que o governo esteja insistindo em colocar a empresa mineira de comunicação com uma política de governo, transferindo a empresa mineira de comunicação, que hoje é da área da cultura, para a área de comunicação social. Vamos lembrar que o governo está criando uma secretaria de comunicação social para cuidar da comunicação institucional do governo. Mas isso não se confunde com a política de Estado que se relaciona à cultura e, portanto, a Rádio Inconfidência e a TV Minas, elas têm importante papel na área da cultura e não de ser propaganda institucional do governo do Estado. Então, acho que essas são questões relevantes e que merecem aí a atenção da sociedade. Me parece também que as demandas relacionadas à segurança pública não estão todas atendidas, então é preciso ter tempo para a categoria, né, para as categorias que integram a segurança pública organizarem aí a dinâmica. A dinâmica, às vezes, do parlamento ela é muito rápida, não é? E, portanto, o governo quis que fosse rápido, não é? Então, trouxe aí uma série de dificuldades. E eu perguntaria se a questão da estrutura do audiovisual nós tivemos retorno enquanto estamos aqui, ou se o governo ainda não retornou, porque tem problemas, né? Isso desde o período da manhã, a gente aguardava retorno do governo. O governo não está, o governo está retirando a estrutura de audiovisual da área da cultura. É uma questão importante, quer dizer, a gente vai desmontando, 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 daqui a pouco sobra muito pouco do Estado para a população, porque para os deles, eles estão cuidando bem. Não é? A discussão aqui do IPVA, a gente nunca consegue avançar, no mínimo, de igualar, né? A locadora e o CNPJ e o CPF pagarem o mesmo imposto, aí a gente não consegue avançar, porque aí o Estado precisa ser máximo para as locadoras, não é? Com a questão do lucro que as locadoras têm, avança na casa, inclusive, alterações na legislação, tornando as locadoras ainda mais privilegiadas. Então, se a gente não tomar cuidado, a gente vai vendo a diminuição da estrutura do Estado para a população, porque para os seus está muito bem estruturado. Amanhã, terça-feira, estará possivelmente no plenário da Assembleia, para votação a reforma administrativa, o aumento de quase 300% do salário do governador e uma proposta
dentro de uma PEC que retira a participação popular na definição do orçamento. É muita pauta negativa. Mas tem, gente, uma estratégia isso, não é? Você juntar várias pautas negativas, fazê-las todas ao mesmo tempo, no momento em que o governo tem uma base, né, firme aqui na casa para as votações, é o primeiro ano de governo, aí depois, no segundo, terceiro, quarto ano, as pessoas vão se esquecendo dessas pautas que são pautas negativas, e aí o governo volta com seu discurso da não política daqui a pouco, não é? É o governo que... São as pessoas que lavam seus próprias, sua própria xícara, não é? Vai no banco receber seu próprio salário, depois doa o seu próprio salário. E aí fica construindo no imaginário da população a ideia do não político. Mas quem acompanha o conteúdo aqui na Assembleia está vendo essa visão do não político desmoronando na prática, né? Os profissionais da educação estão ali, fizeram uma manifestação também, né? Na porta das superintendências regionais de ensino, no último dia 31, estão ali, ó, pedindo coisas básicas, né? Ah lá, lembrando que o piso nacional é 4.420, enquanto o Estado paga 2.350, não paga nem proporcional, não é? Quatro anos descumprindo a lei do piso, lei que o governo tenta declarar inconstitucional no Tribunal de Justiça, e o protesto que já começou, 300% de aumento, e há 5 anos sem reajuste do piso salarial da educação, não é? Então, a defesa da escola pública também. E, curiosamente, eu já havia recebido uma denúncia, acabei de encaminhar para o governador, porque essa ideia de eficiência, de competência, se vocês... Não sei se vai dar para todos os colegas verem, eu posso passar depois. Mas, se vocês pegarem aqui, ó, isso aqui é uma... É um extrato previdenciário, é do INSS. Hoje, recolhem para o INSS, na rede estadual, as professoras e pedagogas que são convocadas, não é? Aquela antiga designação, e todos que são contratados administrativamente, o maior número de auxiliar de serviços, mas vai ter de todas as áreas. Qual é a nossa surpresa? Nós já estávamos recebendo denúncias a esse respeito. Observem essa partezinha aqui, ó. Esse aqui é um extrato previdenciário de uma professora, convocada, portanto. Observem essa partezinha aqui amarela, vocês estão vendo? Isso aqui é outubro, novembro e dezembro, que o governo não repassa a contribuição previdenciária para o INSS. Cadê a turma que vai falar do calote do PT? Alguém vai conversar comigo sobre o calote? Ah, espera aí, não vou fechar, não. Porque, olha só, outubro do ano passado, extrato previdenciário. Aí sabe o que acontece com isso aqui, pessoal? Consegue uma licença médica. Não consegue encaminhar aposentadoria. Eu queria o mesmo empenho do governo para aprovar rapidamente a reforma administrativa para pagar a previdência dos seus próprios servidores convocados e contratados. Vocês desculpem trazer aqui, mas é o espaço de fala que eu tenho, né? A agilidade, o empenho. Olha lá, eu pedindo desculpa de novo, presidente, está vendo? Mas o cuidado, o empenho que o governo teve em fazer uma tramitação rápida, né, dos seus projetos, porque tem uma tática, essa tática, vamos pegar esses conteúdos que são desgastantes e fazê-los rápido, e no primeiro ano, rápido, não é? Mas eu queria metade, não precisava ser todo o empenho, viu? Metade desse empenho para regularizar a situação previdenciária das pessoas, porque se essa professora aqui... Se essa professora aqui andar aqui, tropeçar, quebrar o pé, ela fica sem salário. Ela não vai ter nem cobertura previdenciária por uma licença médica. A situação de aposentadoria, as pessoas não conseguem dar prosseguimento à aposentadoria. Aqui, ó. Essa aqui é de quem? Me parece que essa é de uma convocada. Ah, pelo salário, deve ser de uma contratada. De novo aqui, ó. Ah, é um caso específico. Daqui a pouco alguém vai pedir, deputada, me dá o nome da pessoa para a gente resolver. Vou dar nome de ninguém, porque não é um caso específico, é geral.
O governo está descontando previdência do contra-cheque dos servidores convocados e contratados e não está repassando. Como é que a gente sabe disso? Eu fico pesquisando INSS? Não, não pesquiso, não. As pessoas começaram a ter problema com seus direitos. Aqui, ó. Outubro, novembro, não é isso? Dezembro. Aqui é um print de uma pessoa de auxílio, está em auxílio-doença, que está desde aqui, ó, outubro. Quer dizer, prejudica a situação do direito das pessoas que está hoje com algum direito previdenciário, o caso de auxílio-doença, e qualquer trabalhador contratado, convocado, que precisar do INSS, o INSS vai dizer que a contribuição previdenciária dele não está chegando, gente. Isso é gravíssimo, né? Então, finalizando, presidente, apontando, né, alguns elementos ainda que precisam ser resolvidos na reforma e reafirmando o meu posicionamento. Quem sabe... Ah, o debate, por que eu estou trazendo o INSS aqui? Porque está todo mundo acompanhando essa comissão. Então, é quando está todo mundo prestando atenção que, às vezes, a gente consegue ser melhor ouvida. E, portanto, quem sabe o governo resolve esse problema e amanhã faz o repasse para o INSS de toda a contribuição previdenciária. Eu oficiei o governador agora também, não estou aqui só fazendo discussão. Eu encaminhei para o governador a solicitação para resolver essa situação. Essas considerações, presidente. Obrigada. Obrigado, deputada. Para discutir, presidente. Para discutir, concedo a palavra ao deputado Sargento Rodrigues. Presidente, primeiro eu queria cumprimentar a todos que estão aqui, aos colegas deputados e deputadas, aos servidores públicos que nos acompanham também aqui nas galerias do Plenarinho 4. Presidente, eu ainda continuo entendendo que a reforma ela deveria tramitar com menos celeridade. Eu continuo entendendo que a reforma precisava... porque cada governo encaminha seus projetos, o governo tem o direito de encaminhar o projeto, o governo tem direito de fazer reformas. Agora, o que o governo não tem direito é de, muitas vezes, fazer uma alteração na estrutura orgânica de órgãos, secretarias e esquecer do servidor. Então, essa é a grande preocupação que eu tenho, e eu tenho dito aí... aqui nos microfones, lá fora. Tenho quatro sugestões, presidente, aliás, me parece que foram quatro, cinco sugestões, que a gente conseguiu corrigir no texto. A primeira foi garantir que os policiais civis tenham acesso irrestrito ao banco de dados de veículos, até para, eu diria, ter condições de fazer uma apuração, um inquérito policial, que realmente responda aos anseios da população. Eu disse aos interlocutores do governo aqui na casa, deu exemplo agora do ciclista, que acabou de ser morto por um motorista embriagado. Temos um caso agora de uma jovem advogada, está aqui na matéria do jornal Tempo, atropelada também, e que o policial civil, se ele depender de mandar um ofício para CEPLAG, até essa resposta sair, o infrator, o criminoso, já atravessou a fronteira do país. Então, ainda bem que o governo nos ouviu e conseguiu corrigir esse primeiro ponto. Uma outra emenda, que era a nossa preocupação, porque o governo, nos quatro anos, veio empurrando com a barriga os policiais penais e os servidores administrativos da Sejusp, dizendo que encaminharia um projeto de lei complementar que trate do Estatuto da Polícia Penal. Agora conseguimos emplacar, quero aqui agradecer o relator, o deputado João Magalhães, acatou a nossa sugestão, então o governo encaminhará à Assembleia Legislativa, após a aprovação dessa lei, no prazo de um ano, o projeto de lei complementar para regulamentar a emenda constitucional 111, que trata da Polícia Penal. Também, presidente, conseguimos que os policiais civis, hoje atuando na condição de examinadores, continue tendo a prioridade de atuação, até porque já estão lá exercendo essa atividade. E essa transição ela vai demorar, presidente. Segundo informações, ouvimos lá do próprio subsecretário Sami, em São Paulo levou 7 anos para fazer a transição. Então, é mais justo que quem tem a competência, quem tem a expertise, continue atuando até que realmente os outros servidores. Então, conseguimos colocar aqui no texto mais uma sugestão acatada pelo nosso relator. Também os servidores civis que exerçam suas atividades no DETRAN, que mantenham suas atribuições
nos DETRANs e nas SERETRANs, porque, volto a repetir, a nossa preocupação é com os servidores. Ninguém pode ser tratado como coisa, levado de um lado para o outro, sem que o seu cargo, as suas atribuições, a sua remuneração, os seus direitos sejam devidamente assegurados. Então, essa é a nossa grande preocupação, porque carregar uma mesa para um lado e para o outro, uma cadeira, um computador, o governo pode trocar isso de órgão, comprar novo, não tem problema nenhum. Mas aí nós estamos tratando de objeto. O objeto pode ser retirado e colocado. Mas, quando se trata de um servidor que exerce uma carreira, que mora em uma determinada cidade, que trabalha no órgão, que organizou a sua vida social trabalhando em determinado órgão, né? Às vezes casado, esposa, marido, cada um teve que se ajeitar à medida do trabalho de cada um. E se o governo muda bruscamente, isso, do ponto de vista social, é desumano com as pessoas. É desumano, porque tira daqui e manda para lá, tá. Eu tinha um aluguel ali que eu consegui mais barato. Eu consegui financiar um apartamento menor naquela cidade, naquela região. Quando o governo me muda, o governo está preocupado com isso. O governo está esquecendo desse lado social. Por isso que eu repito o tempo todo, a minha preocupação se dá em relação aos servidores que precisam ter direitos assegurados sob pena, né, de sofrer muito mais do que o governo possa imaginar com a reforma administrativa. Um outro dado, presidente, que Vossa Excelência acatou desde o primeiro momento, foi que a Polícia Civil, através da sua chefia, possa também designar um servidor para acompanhar lá o setor de compras da CEPLAC. Isso é muito importante que eles tenham lá. E é um pedido que a própria Polícia Civil apresentou durante a discussão. Eu entendo, presidente, que o tempo que nós temos aqui é muito curto para poder fazer uma análise, né? Aquele dia eu mostrei no plenário lá quantos projetos estavam lá pensados, né? Isso aqui, ó, foi o texto da Comissão de Fiscalização Financeira Orçamentária, mais de 100 páginas. Então, acaba, né, se a gente aqui, se nós mesmos, olhando o texto, não mostra que o governo está errando, o governo sequer tem condições de corrigir. E foi isso que eu disse para algumas pessoas que estavam ali na CEPLAG, na liderança da maioria, para que corrija. Nós temos uma preocupação com os servidores civis da CEJUSP, o assistente, o técnico, né? Nós estamos ali com o Sindazep aqui presente, na pessoa do Zé Lino. Nós, né, temos que garantir a essas pessoas que não serão removidas a toque de caixa do seu local de trabalho. Temos que garantir a essas pessoas que eles continuarão exercendo suas funções, que eles continuarão tendo o compromisso de que não seja alterada a sua remuneração, a não ser para que possa recompor suas perdas inflacionárias, que é isso que nós estamos lutando aqui na casa. Foi isso a emenda que nós fizemos ao PL 415, iniciativa da mesa, a pedido do governo. Mas são essas pessoas que estão sendo afetadas. E, à medida que o governo acelera essa reforma, a gente sequer tem condições de fazer uma análise mais detalhada e poder mostrar para o governo o erro que o próprio governo está cometendo quando ele trata dessas questões. Então, é nesse sentido a minha preocupação, presidente, e encerro aqui as minhas colocações dizendo o seguinte: as emendas que Vossa Excelência acatou aqui, na verdade, a gente está ajudando o governo a corrigir erros que estão aí nesse texto, mas ainda são insuficientes e precisam de outras correções para que realmente a gente possa votar com tranquilidade a reforma administrativa, presidente. Obrigado, deputado. Para discutir o parecer, concedo a palavra à deputada Bela Gonçalves. Obrigada, presidente. Bem, amanhã vai ser um outro dia lamentável para a Assembleia Legislativa e para o Estado de Minas Gerais, porque, mais uma vez, e aí só, desculpa, gente, minha falta de educação, cumprimentar a sociedade presente, as professoras, os servidores da segurança pública, porque é muito importante participar do debate, é muito importante cobrar os seus direitos, e eu tenho certeza que é só a luta que conquista vitórias. Então, a presença de vocês é fundamental para que essa proposta de reforma administrativa não seja um desmonte de direitos, como veio no texto original do Executivo e que a gente vem tentando modificar.
E como vocês estão aqui, né, assim, acho que a deputada Bia contextualizou bem que amanhã a gente está fazendo uma discussão sobre três pontos extremamente polêmicos. Primeiro, a extinção de 1% do orçamento que era definido pela população, de definições do orçamento para participação popular. Isso é algo que ataca o conjunto do povo de Minas Gerais. Horas. É só político que pode destinar emenda e recurso? É só o governador que vai dizer onde que o orçamento público é necessário, onde tem que ser usado? A sociedade civil não tem direito de reivindicar seus próprios recursos, suas próprias emendas no orçamento? Se isso até hoje não se efetivou da forma como deveria, eu diria assim que é um erro, inclusive, dos governos até aqui da Assembleia Legislativa, mas extinguir isso, para mim, é um roubo a um direito da população, o direito de participar e participar sobre o orçamento. 1% do orçamento do Estado é muito dinheiro. É muito dinheiro. E esse dinheiro está sendo tirado do povo. Segundo, né, o aumento do salário do governador e dos secretários. A gente viu, né, na sessão plenária a hipocrisia de um governo que chegou falando que ia atacar privilégios, mas ataca mesmo é trabalhadores e servidores, chamando os trabalhadores e servidores de privilegiados, ou seja, quem fica fazendo as fiscalizações do Detran é privilegiado, professora que fica muitas vezes mediando conflitos dentro de escola e construindo projetos pedagógicos importantes e transformadores, isso é povo privilegiado. Pagar o piso salarial da educação é ceder a privilégio dessa categoria de servidores que estão, segundo o Zema, pegando o boi de terem direitos trabalhistas. Agora, para ele e para os outros secretários, é razoável um aumento de 300%, ele acha. É razoável os jetons que foram retirados na última reforma administrativa aqui da casa e depois vetados pelo governador, que são premiações, assim, né, um acrescento salarial gigantesco para os secretários. Então, assim, amanhã, de fato, será um dia lamentável para o povo de Minas Gerais. E eu acho que o trabalho de vocês que estão aqui presentes e o nosso vai ser não permitir que a população esqueça isso. Não permitir que a população esqueça que, enquanto o servidor é chamado de privilegiado, não é escutado na construção da reforma administrativa, é jogado de um lado para o outro, privilégios de uma classe política e privilégios dos secretários e do governador estão sendo mantidos. O texto da reforma também votaremos contra. E queria aqui falar sobre algumas emendas que fizemos, uma delas foi acolhida no relatório, agradeço aí ao presidente, relator também da comissão, mas a maioria não foi. O documento, né, a gente não conseguiu avançar ainda, e vamos precisar avançar em segundo turno, na discussão sobre o não aparelhamento da rádio e da TV públicas. A Rádio Inconfidência e a Rede Minas não são para fazer propaganda para governo nenhum. São para o povo de Minas Gerais conseguir comunicar sua diversidade cultural, são para o povo de Minas Gerais conseguir comunicar a sua diversidade em todos os sentidos. Por isso, né, elas precisam estar, de fato, na Secretaria de Cultura. Então, essa é uma questão importante. A FUCAM também foi um outro debate que a gente não conseguiu avançar ainda como deveria. O fim da extinção da FUCAM, que é absurda também. A retirada do audiovisual da cultura, como a que a Bia falou, são coisas que a gente deve debater em segundo turno. E aqui, em especial, eu queria colocar algumas emendas nossas para segundo turno. Como todo mundo sabe, o nosso foco central aqui tem sido a atuação na política de meio ambiente. Porque a gente entende que, hoje, o sistema do meio ambiente ele não está sendo reformado. O sistema estadual do meio ambiente ele está sendo desmontado.
E foi muito importante a audiência pública que fizemos. Infelizmente, os senhores não puderam participar, porque aconteceu no mesmo tempo da Comissão de Administração Pública, mas escutar servidores de carreira do sistema do meio ambiente falarem que o que a secretária, o que o governo Zema está tentando fazer agora é voltar a um modelo que já foi experimentado, que era fragmentado e que não funcionou, que é de centralizar a competência de licenciamento ambiental, retirando e extinguindo as superintendências regionais. Então, percebam, né? Os licenciamentos que aconteciam em superintendências espalhadas por todo o Estado passam a ser concentrados num único poder, o poder da Fundação Estadual de Meio Ambiente. Enquanto a fiscalização vai ser depois definida por decreto e vai ser feita em outra instância. Então, a fundação que hoje cuida, né, da segurança de barragens, da fiscalização de barragens, ela vai ser impedida de fazer isso, porque vai estar sobrecarregada com as pressões da FIENG para sair licenciando tudo a toque de caixa, enquanto não está evidente para nós, porque não está no texto, como vai se dar a fiscalização e qual que é o mecanismo de descentralização territorial dos licenciamentos, porque os problemas do meio ambiente são diferentes no norte de Minas e no Jequitinhonha, são diferentes no sul de Minas e aqui na região central. Você desconecta o processo do licenciamento de uma avaliação ambiental, de um monitoramento ambiental, e aí é a festa da FIENG, infelizmente, é a festa das mineradoras, é a festa do agronegócio. Os servidores não estão contentes com isso. E eles falam para a gente, gente, se não teve diálogo com a gente, se o setor do meio ambiente, né, está hoje já cercado de escândalos, que no final das contas vai cair sobre o colo dos servidores, sabe? Porque todo crime ambiental cai no colo de servidor. E o governador fica com a mão lisa. Mas é importante dizer que quem está querendo desmontar o sistema do meio ambiente agora é o governador e é a secretária. E os servidores estão vendo isso e desesperados nos procuraram. Deixa tudo como está. Se for para confundir, desmontar, criar caos no sistema estadual do meio ambiente, melhor deixar tudo como está. E nós construímos uma emenda, conjunto com a Lohana e a Beatriz, nesse sentido. Também, né, gente, criamos outra emenda que suprime o artigo que cria a Diretoria de Mineração e Atividades Industriais. Para que uma diretoria específica para mineração e atividades industriais? Será para proteger ainda mais esses setores? Também tiramos um artigo absurdo que fala que quem tem que cuidar das florestas de Minas Gerais é a secretaria, a CEAPA. Gente, a agropecuária vai cuidar de floresta? Eu pergunto para vocês. A agropecuária quer derrubar a floresta para fazer pastil para gado. Vai desmontar as nossas florestas desse tipo. E eu espero conseguir discutir isso. Como é que nós vamos colocar as nossas florestas estaduais desmontadas na mão da Secretaria de Agropecuária? Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Esses são alguns dos pontos sobre o meio ambiente que a gente coloca, né? Outros, assim, né? O pessoal aí do Detran está reclamando e falando que a mudança, né, do pessoal que hoje está na segurança pública para a CEPLAG, para a Secretaria de Planejamento, é porque a CEPLAG está querendo concentrar poder econômico e o DETRAN, como todo mundo sabe, é o órgão que, o segundo órgão que mais arrecada no Estado de Minas Gerais. Me parece realmente não ter outro argumento razoável para mudar esses servidores do que se não botar a mão nesse dinheiro. E aí se reforça quando a gente percebe que eles estão querendo jogar a companhia de habitação também para a CEPLAG, para a sede, para a privatização, e também os imóveis, as terras devolutas do Estado, deixar de estar na política de reforma agrária e estão jogando tudo para o desenvolvimento econômico, para a privatização. Fizemos emendas nesse sentido também para que as terras devolutas voltem para onde tem que estar, que é na política de reforma de terras, que é para regularizar quilombo, é para regularizar terra de pequeno agricultor,
é para regularizar a terra indígena, não é para vender para grande empresário, não. E isso é importante que a gente faça também, né? E, por último, gente, a questão da política de drogas. Gente, política de drogas, enfrentamento à política de drogas, não é tema de polícia, é tema de saúde pública. Aqui eles tiraram da SEDESE, da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, o cuidado com as pessoas em situação de dependência química e estão jogando tudo na secretaria, na SEJUSP. Olha, a pessoa ela está, muitas vezes, em sofrimento, a família em sofrimento. Não tem que ir para a polícia, não. Isso tem que ser tratado como saúde pública e como assistência social. Nesse sentido, também, nós construímos emendas. Esperamos, presidente, conseguir debater esses temas importantíssimos em segundo turno. Obrigado, deputada. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer... Salvo proposta de emenda. Para encaminhar, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra para encaminhar. Bem, presidente, nesse momento de encaminhamento, explicar a todos que nos acompanham os próximos passos, não é? Daqui a pouco, então, será votado o parecer de Vossa Excelência nas sequências das emendas, e com esta votação o projeto ficará pronto para retornar ao plenário em votação de primeiro turno, o que deve acontecer amanhã a partir das 10 horas da manhã. Votado em primeiro turno e o governo sendo vitorioso, né, aprovando a reforma, nós aí iniciaremos as discussões em segundo turno. Então, depois o projeto volta. Essa é a comissão que o projeto volta, presidente? Sim. Então, voltará para a Comissão de Administração Pública, onde, novamente, nós discutiremos e, da nossa parte, né, da parte do Bloco Democracia e Luta, nós continuaremos atuando para que a reforma cumpra o seu papel de somente reorganizar a estrutura do Estado. E não essa coisa gigantesca que o governo foi alargando, desestruturando parte da cultura, colocando na comunicação, desestruturando geral a fiscalização na área do meio ambiente e outras questões que precisam aí ser resolvidas. Então, para aqueles e aquelas, né, que estão nos acompanhando, e é importante, eu dizia isso ali para um dirigente sindical, vocês têm que se apropriar do processo legislativo, não é o deputado que diz o que fazer a vocês, são vocês que têm que dizer ao deputado o que vocês querem, não é? Pelo menos no nosso trabalho na educação, nós trabalhamos dessa forma, né? É a categoria que manda aqui no nosso mandato e que diz aquilo que deve ser feito, não é? E nessa perspectiva, questões importantes nós conseguimos resolver aqui na Comissão de Administração Pública. Eu destacaria a questão dos conselhos de fiscalização, Fundeb e Alimentação Escolar, que estavam subordinados administrativamente a quem os conselhos vai fiscalizar, não tem nenhuma lógica, né? Mas conseguimos alterar, isso já está contemplado no parecer que será votado agora. Da mesma forma, a luta, os questionamentos que nós fizemos em relação à ausência de autonomia da UENG e da Unimontes, nós conseguimos que o texto que será votado traz a questão de autonomia da gestão financeira, administrativa. Então, acho que esse é um elemento importante, porque talvez será a primeira vez que, na questão da estrutura do Estado, essa situação estará garantida. Então, acho que esse foi um ponto importante do processo que nós iniciamos de discussão, de obstrução, da mobilização da categoria há 10 dias, né, estando aqui presente na Assembleia Legislativa. Também um outro aspecto que foi importante, havia um desmonte da política da SEDESE, né? A SEDESE cuida de toda a área social do governo e o governo estava fazendo muitas alterações e que impactam na vida de quem precisa de políticas sociais. Então, nós conseguimos reverter, né? Eu destacaria, por exemplo, a segurança alimentar, que tinha saído da área social e ido para a área da pecuária,
Nós voltamos, conseguimos que ela voltasse para a área social, né, para citar um exemplo. E a grande questão, que não atinge só saúde e educação, que atinge todo o funcionalismo, é a questão das organizações sociais. Foi o ponto que nos chamou muito a atenção, nos tirou muito sono, porque o governo estava dando uma ampliada geral para OSs, inclusive possibilitando que empresários que têm hospital particular não gratuito e escola privada não gratuita, que tem lucro, que vive disso, viesse prestar serviço na educação, viesse prestar serviço na saúde. O desmonte disso é incalculável, não é? E essas questões, então, esse alargamento de OS, inclusive com a entrada de hospitais particulares e com a entrada de empresários, né? esses cartéis que existem por aí de empresas privadas da área da educação, nós conseguimos impedir que essas alterações fossem feitas. Eu faço esse repasse para dizer que a mobilização, que a organização sempre vale. Né, a luta sempre vale, e prestar contas, inclusive, do trabalho do nosso Bloco Parlamentar Democracia e Luta, né, que aqui eu e a deputada Bela e o deputado professor Cleiton representamos o Bloco Democracia e Luta. E uma questão importante, que foi objeto de muito debate na audiência pública aqui da administração pública, as audiências são muito importantes, é que nós conseguimos avançar num reposicionamento do Conselho Estadual de Saúde, retirando da subordinação administrativa a qual ele está. Isso é importante porque o Conselho tem um papel de fiscalização, um papel deliberativo, o Conselho tem atuado na fiscalização e no posicionamento em relação à política de saúde do Estado. Então, essa é uma questão que nós conseguimos, no trabalho aqui na Comissão de Administração Pública, garantir. Também eu destacaria a mesa de diálogo, não é? Que o governo não conseguiu nem explicar porque a mesa de diálogo tinha saído entre os órgãos lá de governança, ou seja, de uma área estratégica. O diálogo institucionalmente para mediar conflitos, o Estado abre mão, retirando da sua estrutura. A mesa de diálogo volta com questões, inclusive, bem definidas em relação à governança, né, dentro da estrutura do Estado. Então, prestando contas aí desse trabalho nosso, aqui na Comissão de Administração Pública e do Bloco Democracia e Luta, em relação à reforma. Para o segundo turno, insisto, nós ainda discutiremos muitos pontos que não foram possível termos o avanço, as questões ainda relacionadas à cultura, as questões relacionadas ao meio ambiente. Nosso mandato está à disposição para nos somarmos à luta da segurança pública. Tem muito sindicato mobilizado aqui hoje, né, da Polícia Civil, policiais penais, socioeducativos, que estão mobilizados aqui desde a audiência pública. Então, nós nos somamos e colocamos o nosso mandato à disposição no fortalecimento dessas lutas também. São essas as questões, presidente. O encaminhamento já justifiquei. Nosso trabalho parlamentar possibilitou que erros fossem e caminhos errados fossem retirados da reforma, mas o nosso encaminhamento e o meu voto será contrário à reforma administrativa, pelo que eu justifiquei já na discussão. E a gente segue fazendo o trabalho parlamentar de conteúdo aqui na Comissão de Administração Pública, no sentido de resolver os problemas que ainda não foram resolvidos nessa reforma administrativa. Então, essas as considerações, presidente. Obrigado, deputada. Para encaminhar, concedo a palavra à deputada Bela Gonçalves. Legal. Eu queria, assim, dizer que, de fato, a luta muda a vida. E a presença de todos vocês aqui, servidores públicos, da educação, da segurança pública, ambientalistas, fez a diferença para que essas vitórias... Vitórias é difícil falar, porque, quando a gente tem um resultado contra um retrocesso, não é exatamente uma vitória, mas a gente tem uma redução de danos e comemora como vitórias. Então, dizer que foi muito importante, mas também o trabalho aqui dos parlamentares do Bloco Democracia e Luta. Eu destaco o professor Cleiton, nosso líder Ulisses Gomes, que está
dormindo e acordando aqui nessa Assembleia Legislativa, mas, em especial, eu também participei de todo esse processo de obstrução, mas queria aqui também destacar o papel da deputada Beatriz Cerqueira, que eu já conhecia, já admirava, mas agora observando, né, como faz com tanto conteúdo, tanta apropriação, tanto conhecimento regimental, o trabalho de defesa dos interesses da população nesse processo de reforma administrativa, eu passo a admirar mais. Falei em plenário do meu repúdio aos ataques, né, de quem muitas vezes não tem argumento e, por isso, usa gritos e ofensas. E queria, aqui nessa outra sessão, que vai tratar do mesmo projeto, na verdade, aplaudir o seu trabalho, sabe, Beatriz? Porque eu sei que todos nós temos sido envolvidos com isso. E eu estou chegando aqui aprendendo muito com vocês e me colocando como uma guerreira do bloco. Mas o seu trabalho, de fato, ele é incrível, sabe, de tradução do que significou a reforma administrativa para o Estado de Minas Gerais, e eu queria começar a minha fala destacando isso e parabenizando você, te admiro muito. Depois, gente, eu queria destacar a importância de dois, a Bia já citou aqui quais foram as principais questões que a gente conquistou a partir da luta, a partir também do processo de obstrução, melhorar na reforma administrativa, mas eu queria falar com muito carinho da mesa de diálogo e negociação e da competência da SEDESE para fazer mediação de conflitos, que também foi uma emenda nossa. Nosso Estado tem sofrido por tempo demais quando a polícia atua não como mediadora de um conflito, e sim como defensora, muitas vezes, de interesses de proprietários, quando oficiais de justiça, ao invés de cumprirem as decisões judiciais, extrapolam e abusam da sua autoridade para poder violar direitos de comunidades em situações de despejo. Vivenciei uma situação como essa nesse fim de semana, em Uberlândia, em que eu fui xingada por um oficial de justiça de uma forma terrível. Eu não vou repetir a palavra aqui, mas são essas ofensas que nós, mulheres, sempre sofremos. Isso foi registrado em vídeo e nós vamos para cima em relação a isso. Mas, em especial, assim, as comunidades que têm o direito à moradia e o direito à terra garantidos na Constituição, mas que, pela caneta de um juiz, pelo ato da Polícia Militar, ou pela vontade de um oficial de justiça, tem seus direitos violados, e isso resulta em mortes, resulta em crimes gravíssimos, como a gente teve aqui uma adolescente, a Gabi, que perdeu a maior parte dos dentes da boca ao levar tiros da Polícia Militar de bala de borracha na sua cara. E, para evitar situações como essa, a mesa de diálogo foi criada. A mesa de diálogo não foi uma vontade do governo à época. Foi feito na gestão Pimentel, mas não a partir da vontade do governo. Ela foi feita a partir de uma jornada de luta de movimentos sociais, da qual eu participei. Eu lembro de ter sentado dentro do governo para ajudar a construir o decreto, ajudar a construir a lei que institui a mesa de diálogo. E ver aqui, mais uma vez, a tentativa de retirada da mesa de diálogo dos espaços de governança e retirar a mediação de conflitos da competência do Estado foi muito triste. Ainda bem conseguimos reverter esse processo, porque moradia se resolve com política de moradia, não é com polícia. Terras indígenas e quilombolas e de pequenos produtores, a gente resolve com reforma agrária, não é com polícia, não é, com violação de direitos humanos. Então, fiquei muito feliz de ter participado desse processo de defesa da mesa de diálogo. E também a política de enfrentamento à fome, né, gente, no nosso país. A gente já sabe da insensibilidade do nosso governador para as famílias que passam fome no nosso Estado. Tivemos que escutar da boca dele de que o auxílio em Minas Gerais seria para as pessoas gastarem os R$50 em bares, quando a gente tem milhares de famílias passando fome no nosso Estado. O desmonte da política de segurança alimentar estava presente agora também na reforma administrativa, com o CONSEA, né, o Conselho de Segurança Alimentar, ser jogado numa área que não tinha nada a ver, ser retirado, né, do desenvolvimento social.
E ainda bem conseguimos reverter isso, porque a gente vive hoje no país, com o governo Lula, a retomada do Conselho Nacional de Segurança Alimentar, a construção de um programa Bolsa Família ainda mais robusto, a retomada da aquisição de alimentos dos pequenos agricultores. A gente vê a retomada de políticas de crédito, políticas que vão, de fato, enfrentar o dado de 33 milhões de pessoas que passam fome no nosso país. Construir um alinhamento no Estado de Minas Gerais que não atue na contramão dessa atenção à fome e atenção à população que passa fome foi muito importante. Então, de todas as vitórias, eu queria destacar essas duas, que são muito importantes do Bloco Democracia e Luta e da qual também eu tenho muito orgulho de ter participado. É isso, presidente. Obrigada. Para encaminhar, presidente. Obrigado, deputada. Para encaminhar, concedo a palavra ao deputado Sargento Rodrigues. Presidente, primeiro eu quero dizer que não há como votar contrário ao parecer de Vossa Excelência depois que Vossa Excelência acata emendas, uma vez que Vossa Excelência acatou as sugestões. Eu não posso dar uma sugestão, ela ser acatada e depois votar contra o parecer. Isso não retira, presidente, a nossa crítica ao texto, que o texto precisa ser aperfeiçoado. Então, quero aqui deixar claro para o líder de governo, para o líder do bloco, Cássio Soares, que nós vamos continuar cobrando o aperfeiçoamento da matéria. Mas, nesse sentido, Vossa Excelência acatou aqui 5 sugestões que nós demos ao texto, e a gente se sente no dever de, ao ver Vossa Excelência acatar, que Vossa Excelência seja, que a gente continue a fazer o debate, a cobrar e apontar que há falhas que precisam ser corrigidas neste texto. Inclusive, presidente, Vossa Excelência percebeu que o governo, quando a gente aponta a falha e mostra com clareza que o governo está cometendo um erro no texto, o governo tem acatado. Vou repetir aqui, até para ficar claro, por que que a gente acaba tendo que votar com Vossa Excelência. Uma vez que nós conseguimos aqui as emendas ao PL 358 acatadas por Vossa Excelência, o acesso irrestrito da Polícia Civil ao banco de dados para exercer sua função. Então, corrigimos uma falha que o governo tinha no texto, que os atuais examinadores da Polícia Civil têm preferência para continuar exercendo a sua função no DETRAN e na SIRETRANS. Que os servidores administrativos da Polícia Civil continuem realizando as mesmas atividades que fazem hoje, exatamente para não ter ser removido e ter aquele problema gravíssimo. Então, os servidores administrativos da Polícia Civil continuem realizando as mesmas atividades que realizam hoje, para não sofrer um impacto na sua vida social. Que o governo encaminhe a essa casa um projeto de lei complementar contendo disciplinar o dispositivo na emenda constitucional 111 de 2022, a qual fui relator, que trata da criação da Polícia Penal, nela incluída aí os seus servidores administrativos. Então, são pontos também aqui, presidente, não está nesse texto, mas está no texto anterior, em que Vossa Excelência acatou a sugestão indicando o representante da Polícia Civil no setor de compras da CEPLAG. Bom, na verdade, são 6 sugestões que foram acatadas, por isso eu me sinto o dever de votar favoravelmente. Com relação a outras questões, nós apresentamos emendas, sim, e elas serão destacadas amanhã em plenário. Uma coisa que nos traz uma preocupação, presidente, e nós travaremos aqui uma batalha, a gente ouviu aqui dizer, que foi falado aqui, que a Polícia Militar, ela não é ela que faz, resolve problema de moradia e não problema também de terras. E realmente não é a Polícia Militar, longe dela. A Polícia Militar já tem atribuições demais, já tem muitas atribuições. E, por sinal, uma Polícia Militar competentíssima, com quase 2 séculos e meio de existência e que presta serviços de extrema relevância ao conjunto da sociedade, muito menos antes desse poder legislativo,
ser instituído, nós já tínhamos a Polícia Militar aqui em Minas Gerais, deputado Tito Torres. O Poder Legislativo não tem 200 anos, a Polícia Militar completará 250 anos em 2025. Então, a Polícia Militar jamais avocou para si a função de fazer assentamento de terra, de participar da entrega de moradias. Quando todo mundo falha, quando a educação falha, quando a saúde falha, quando a distribuição de renda falha, quando a questão do saneamento básico falha, quando o transporte falha, tudo isso, aí sim, é que são chamados, né, os policiais militares para exercer e controlar, muitas vezes, aquilo que deveria ser de outros atores e não da instituição. Mas a gente me preocupa, e isso será destacado, porque essa mesa de diálogo, por exemplo, deputado Cássio, faz lembrar a região de Vossa Excelência. Vossa Excelência é votada em Campo do Meio, região sudoeste do Estado, onde depois, deputado Roberto Andrade, essa mesa de diálogo, depois que o judiciário decide, porque quando a Polícia Militar é chamada, o Poder Judiciário já foi acionado. Nós tivemos ali um caso emblemático, onde um proprietário de terra produtiva, deputado Cassoares sabe muito bem disso, proprietário de terra produtiva, teve uma invasão pelos integrantes do MST e aí queria fazer uma mesa de diálogo com o juiz depois de um processo de 20 anos de reintegração de posse. 20 anos o legítimo proprietário brigando pela reintegração da posse de uma fazenda que era uma área produtiva. Mas, infelizmente, quem foi lá? O MST não queria sequer deixar a Polícia Militar cumprir a reintegração de posse que ela estava sendo, ela recebeu uma ordem. Então, quando o juiz expede uma ordem, não existe mais mesa de diálogo para uma situação como essa. Nós tínhamos ali criminosos que cometeu o crime de invasão de terra, esbulho possessório. Nós tínhamos o devido processo legal feito ao longo de 20 anos. E depois de tantos recursos, tantos atrasos, o juiz fala, reintegra a posse. Mas aí nós deparamos com uma situação como essa. Então, essa mesa de diálogo, ela tem que ser revista, e é por isso que nós apresentamos uma emenda, para que ela seja destacada lá em plenário. E que isso, nós não vamos rediscutir essas questões depois que um devido processo legal foi levado a efeito depois de 20 anos. Então, nesse sentido, nós temos críticas a fazer. Nesse sentido, nós não podemos permitir que coloquem sobre os ombros da Polícia Militar algo que o governador, que o presidente da República não resolveu, que o governador não resolveu, que o prefeito não resolveu, que o ministro não resolveu, que o secretário de Estado e município não resolveram, que as políticas públicas não resolveram muito antes da ação policial. E aí quer rediscutir tudo isso depois que a gente chama do devido processo legal. Mas nós teremos tempo para isso, presidente. Nós teremos tempo para poder fazer essa discussão e entendemos que essa instância de governança no tocante a esse momento, a essa questão, ela precisa ser revista. E é por isso que nós estamos aqui apresentando a emenda, né? E eu tenho certeza, se não sendo aprovada aqui, presidente, nós faremos a discussão lá em plenário, em primeiro turno e em segundo turno, para que esses mecanismos não possam afetar aqueles que estão ali para cumprir a ordem, aqueles que são chamados em último plano, depois que ninguém conseguiu solucionar nada. Aí é que demandam a Polícia Militar. Pela ordem, presidente. Tem, Vossa Excelência, a palavra pela ordem. Tá certo. Primeiro, que o relatório de Vossa Excelência, que consolida o texto com os acordos, ele não foi sequer aprovado. Então, me soa estranho que o sargento chegue aqui falando que vai colocar emenda. Segundo, que eu queria aqui deixar bastante negritado que jogar nas costas da Polícia Militar uma atribuição de despejar a família pobre, de arrancar terra de pequeno agricultor, é o que a mesa de diálogo quer, evita fazer. Porque quem tem que resolver problema de moradia e problema de políticas de terras são as prefeituras.
É o Estado? É a União? Não é mais um problema para a Polícia Militar, não? E deixar aqui bastante evidente que esbulho possessório é quando você está na sua casa, eu te arranco de lá. Isso é invasão, isso é esbulho possessório. Quando o dito proprietário abandona o imóvel por 30, 40, 50 anos e está, por isso, descumprindo a Constituição Federal, e essa terra ela é utilizada para fins de moradia, ou quando a gente tem uma terra devoluta que está, às vezes, há 200 anos, como a comunidade quilombola, uma comunidade indígena, isso é tema de regularização fundiária. Entendeu? E aí você vai jogar a inoperância da reforma agrária, da reforma urbana, nas costas de polícia, você está defendendo quem? Você está defendendo quem? Você está defendendo o seu conservadorismo, você vai me desculpar. Segundo lugar, que eu não quis aqui expor o senhor, mas o senhor, para todo mundo entender, vai votar a favor de um relatório que usa que agentes de segurança pública são contra, porque não contemplou as questões de vocês. Você pode justificar da forma que quiser. Eu vou votar contrária, porque meus temas não estão aqui resolvidos. Você dizer que vai apresentar uma emenda e... Não. O senhor vota conforme a sua consciência. A minha consciência é votar contrário, inclusive porque o direito dos servidores da segurança está sendo violado. O senhor é base do Zema, concorda com a reforma administrativa e essa é a questão que está aqui colocada. Artigo 64, presidente. É Vossa Excelência a palavra. Presidente, eu estou assim que sem entender a voracidade. Primeiro que eu não incitei... Voracidade? Presidente, eu estou com a palavra, presidente. Deputada. Eu estou com a palavra. Tem a palavra. Eu não vou admitir, presidente, o que aconteceu aqui na outra reunião, enquanto eu estiver com a palavra, porque eu respeitei. Tem, Vossa Excelência, a palavra. Pois é. Então, presidente, o deputado e a deputada vota com a sua consciência. Se quer votar contra, vota contra. Quer votar contra, vota contra. Agora, eu, o relator acata a minha emenda, acata essa, acata aquela. Aí depois você vota contra o relator, né? Então, como é que você pediu um relator para acatar? Eu ouvi aqui, porque nós tivemos um avanço X, um avanço Y, mas eu voto contra. Isso é um direito de cada deputado. É um direito de cada deputado. Deputado quer votar a favor, votar contra é um direito. Agora, a análise do teor do parecer, cada um faz uma análise, uma convicção, seja política ou seja técnica, para definir o seu voto. O que não dá é para você vir aqui e falar assim, olha, vamos apedrejar a instituição Polícia Militar, porque ela fez isso ou aquilo. Eu já tive aqui, eu já denunciei aqui nessa Assembleia, assessor lotado no gabinete de deputado, que era ali do movimento lá em Campo do Meio. O deputado sabe, o deputado Carlos sabe. Líder do movimento do MST, lá em Campo do Meio. Entendeu, Cássio? Então, eu te pergunto, mas espera aí, então você põe o cidadão para invadir terra lá como seu assessor e liderar o movimento do MST para continuar invadindo, recebendo do dinheiro público? Então, eu já vi essas questões. E é esse cara que vai sentar lá na mesa para discutir o quê? Rediscutir Polícia Militar. Quando ela é chamada para cumprir ordem judicial. E aí é uma coisa que nós vamos concordar aqui. Ela não vai, em hipótese nenhuma, distribuir renda. Ela não vai fazer assentamento, ela não participa de reforma agrária, ela não tem ciência se a terra é devoluta, se ali pode fazer uma reforma. Ela não precisa, porque ela não é função dela. Agora, a função dela, ela cumpre muito bem. Então, quando a gente se opõe, é a rediscussão. É a rediscussão de um assunto que o próprio judiciário já decidiu. Então, aí acabou de decidir. Agora, leva para a mesa de negociação. Mas, espera aí, então, para que você viu o judiciário? Presidente, eu sou a favor de reforma agrária, eu sou a favor de assentamento, eu sou a favor, eu só não sou a favor de criminosos.
De criminosos eu não sou a favor. Então, se alguém é a favor, esse não sou eu. Agora, o parecer, presidente, eu vou repetir, eu vou votar favorável, né, porque talvez a pessoa estava achando que eu estava com receio de dizer. Eu vou votar favorável porque o presidente, enquanto relator, nos ouviu e 6 pontos que nós poderíamos aperfeiçoar, aperfeiçoou. E nós vamos continuar discutindo com o governo, até porque o projeto vai amanhã em plenário e depois retorna para aparecer em segundo turno nessa comissão. Então, eu estou convicto, presidente, que Vossa Excelência, enquanto relator, é sensível, é democrático. Nós só precisamos mostrar com clareza onde nós precisamos ajustar. Porque se Vossa Excelência acata aqui as minhas emendas, eu falo assim, olha, Vossa Excelência acata e eu voto contra. Como é que eu vou votar contra o parecer que Vossa Excelência acatou as emendas? Então, não seria coerente da minha parte. Por isso que eu voto favorável. Então, se a comissão tem 7 deputados e deputadas que vão votar, eu acredito, né, que a reforma será aprovada aqui por 5 votos. Um voto é meu, o parecer de Vossa Excelência. Agora, eu, as emendas que Vossa Excelência deu parecer contrário, eu vou analisar, porque eu quero que elas sejam aprovadas, porque eu continuo insistindo que o texto continua necessitando ser aperfeiçoado. Então, eu quero aqui dizer o seguinte, apresentei as emendas, vou destacar em plenário, e lá em plenário é assim, né? Aqui no parlamento é assim, faça a discussão, discute, encaminha, avança, a gente não consegue avançar em tudo. Eu queria, por mim, que o governo mandasse uma reforma bem mais enxuta, mas não sou governador, né? E eu não me envergonho de pertencer à base do governo, não. Pelo contrário, não tem vergonha nenhuma, não. O nosso bloco está. A diferença é que eu sou um deputado que fico na base e tenho plena condições de discordar do governo a hora que eu bem entender, porque as minhas posições aqui são sempre as posições independentes. Vergonha, presidente, vergonha eu teria de ter pertencido ao governo que antecedeu o governo Zema. Aí sim, a vergonha seria total, total, porque, infelizmente, foi igualzinho praga de gafanhoto. Passou 4 anos, saiu destruindo tudo, tudo. Foi o governo que antecedeu o governo Zema. Pela ordem, presidente. Eu queria só explicar para um pessoal. A palavra vos será concedida ao final para a declaração de voto. Vamos concluir a votação. Presidente, aqui. A palavra está segurada. Vai ser bastante rápido. A palavra está segurada ao final para a declaração de voto. Vamos concluir a votação. Tá. Rapidinho. Em votação, parecer, salvo proposta de emenda. As senhoras deputadas, os senhores deputados que desejam rejeitar o parecer, manifestem. Tem-se pelo microfone. Voto contra, presidente. Contra. Com os votos contrários, as deputadas Beatriz Cerqueira e Bela Gonçalves, o parecer foi aprovado. Salvo proposta de emenda. Em votação, as propostas de emenda número 130 a 141 receberam opinião contrária do relator. As senhoras deputadas e os senhores deputados que discordam do relator e desejam aprovar as propostas de emenda, manifestem-se pelo microfone. Voto a favor das emendas, presidente. Também a favor. Com voto contrário. A favor das emendas, presidente. Com voto contrário das deputadas Beatriz Cerqueira e Bela Gonçalves, as propostas de emenda foram rejeitadas. Presidente. Deputado, eu também. Também votei a favor das emendas. Deputado Sargento Rodrigues também votou a favor das emendas. A gente confunde essa. Com os votos favoráveis. É 4-3. 4-3. A não ser que você não queira votar. Não, eu desempato. A não ser que você não queira votar. Eu desempato. A votação está concluída, o parecer vai a plenário. Passa-se a terceira fase, que compreende o recebimento, a discussão e votação de proposições da comissão. Deixa para amanhã. Dá só aquele da audiência. Em votação, os requerimentos que foram recebidos na última reunião e já é do conhecimento de todos. Requerimento número 651,
Deputada Lohana, requerimento 711, deputada Beatriz Cerqueira. 712, deputada Beatriz Cerqueira. 713, deputada Beatriz Cerqueira. 714, deputada Beatriz Cerqueira. 715, deputada Beatriz Cerqueira. E 937, deputada Beatriz Cerqueira e Bela Gonçalves. Está sendo recebido e será votado no mesmo bloco, que é para debater a destinação a ser dada à área do aeroporto de Belo Horizonte, Carlos Prass. Em votação, os requerimentos, senhoras deputadas e senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontra. Os requerimentos foram aprovados. Para a declaração de voto, concedo a palavra à deputada Bela Gonçalves. Rapidamente, presidente, só que queria destacar que as emendas que foram apresentadas, né, logo após a votação do parecer, eram a maioria delas as emendas do bloco de oposição. Não referiam tanto sobre as questões dos servidores da segurança pública. Só isso que eu queria dizer. Segundo, eu queria dizer assim, que, embora não tenha sido a intenção do deputado me elogiar, imagino que não tenha sido a intenção dele. Eu acho voraz bom. Voraz em defesa dos direitos humanos, adorei. Voraz, obrigada. Queria agradecer pelo cumprimento. E dizer que agora a Assembleia Legislativa não tem só assessor que faz luta pela terra, não. Tem deputada que já fez muita ocupação na vida na luta por moradia. Então, turma com essa. Obrigada. Declaração de voto, presidente. Declaração de voto, concedo a palavra ao deputado Sargento Rodrigues. Presidente, é com muita satisfação que a gente teve aqui o acolhimento de Vossa Excelência e, mais do que nunca, presidente, Vossa Excelência não permitiu que o orador fosse interrompido, como já aconteceu aqui em outras circunstâncias. É importante, presidente, que para que Vossa Excelência mantenha a ordem, a solenidade, que Vossa Excelência possa garantir a todos nós o direito de se manifestar, de apresentar emenda, de discordar, de se opor, né, ideias, opiniões, no voto. E o fato, presidente, repito, de o bloco que nós pertencemos estar na base de governo, não nos tira a nossa independência enquanto parlamentar. Porque eu já fui base do governo Itamar Franco e de outros governos e, em nenhum momento, nós perdemos a nossa capacidade de ser independente. Tanto é, presidente, tanto assim é, que votamos favoravelmente ao conjunto de todas as emendas. Independente da autoria das emendas, nós votamos favoravelmente. Apenas isso, presidente. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e convoca os membros para a próxima reunião ordinária, amanhã, às 15 horas e 15 minutos, com a finalidade de debater a execução do contrato de parceria público-privada PPP, firmado entre o Estado e a empresa Minas Arena, referente à concessão do complexo do Mineirão. Requerimento 79/2023, requerimento 859/2023, de autoria dos deputados Oscar Teixeira e deputado professor Cleito. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. A todos, boa noite, saúde e paz para todos. Amém? Sim.